Em nome da Universidade Católica Portuguesa, eu gostava de desejar um feliz aniversário à Associação Comercial de Braga, uma instituição muito importante na nossa cidade. Este aniversário é um aniversário especial e, por isso, celebrado assim à distância, e ao mesmo tempo é um aniversário que marca uma importância especial também desta associação. Certamente que o comércio em Braga atravessará um momento difícil e é um momento de grande exigência também para a Associação Comercial de Braga. Nós, enquanto Universidade Católica Portuguesa cá em Braga, que temos sido frequentemente parceiros da Associação Comercial em vários projetos, estamos disponíveis para apoiar as atividades bracarenses e todas as instituições que estejam ligadas a esta associação. Desejamos que seja um aniversário feliz e que o ano que agora se inicia seja um ano também muito proveitoso e eventualmente melhor do que este que agora termina, que nesta fase final foi muito afetado pela crise que a todos nos afeta. Feliz aniversário à Associação Comercial e muitos anos de vida.